a gente vai precisar é de pedacinhos de papel. Esse é fit, tá? Esse aqui, separei 10. Fiz 10 desse aqui, tá, gente? Aí aqui o que a gente vai começar é botar, tipo assim, palavras do dia. Tipo assim, primeiro é... Eu amo você. É, tipo assim. Aí aqui você vai falar o que o seu coração mandar. É... Todos os meus bilhetinhos do amor. E a gente vai começar dobrando assim, ó. Desse jeitinho. E você dobra bem dobradinho. Pra todo dia que ele for tirar e ler, tá? Aí agora que a gente vai precisar de um potinho. Esse aqui é um potinho de azeitona mesmo. E eu achei super legal a ideia. E aqui você vai botar todos os seus bilhetinhos. Aqui eu já tinha dobrado. Aí você vai botar todos eles aqui. É isso, meninas, você vai precisar de chocolate. Eu comprei uma caixa, aí agora eu vou encher o meu potinho de chocolate. O nosso potinho do amor vai pegar mais um pouquinho de chocolate pra ficar mais delicioso ainda. Disquete aqui, ó, que é uma... Ai, eu amo disquete, gente. M&M coisas, e você vai jogar aqui dentro. É a tampinha do meu potinho, como vocês sabem, fica como é de azeitona, fica aqui o nomezinho. E o que eu achei legal é esse aqui, tá? Esse aqui é uma caixa de chocolate que eu gravei na comprinha de rotina, tá? Eu mostrei pra vocês. Aí o legal é isso, eu vou utilizar esse ursinho da frente, aí você vai pegar... Botar assim. Try to fix it.